faz. Teresina está mais iluminada. Não são luzes comuns, são aquelas que chegam tradicionalmente no fim do ano e deixam as pessoas em clima de harmonia. A capital do Piauí exibe a decoração de Natal na principal avenida da cidade, a Frei Serafim. O canteiro central ganhou um corredor iluminado com arcos planejados pelo artista plástico Ostiano Machado. Muita gente veio conferir de perto a decoração natalina e ficou admirada do que viu. Ah, tá linda, maravilhosa. Nota 10. Ah, porque é muito diferente dos outros anos, né? Eu gosto muito, tô achando lindo. Na igreja de São Benedito foi montado um grande presépio que atraiu olhares impressionados dos visitantes. Teve gente que aproveitou para registrar tudo pela câmera do celular. A decoração de Natal de Teresina é quase toda feita por materiais recicláveis, como madeira, esponja e plástico. 70% desse material nós poderemos usar depois do Natal. É só a prefeitura retirar e guardar. Podemos usar em escola de samba, podemos usar nos colégios, podemos usar para outras ornamentações e usar no ano que vem como mesmo artista para ele dar uma nova forma nesse material. Além de embelezar a cidade, a decoração natalina eleva a autoestima do teresinense. Esse encantamento, essa magia do Natal, ela toca a todos. Eu acredito que essa decoração vai ajudar a cidade a entrar nesse clima de encantamento, nesse clima de magia. A ponte Juscelino Kubitschek vai receber uma decoração com o tema Travessia de Natal, mas outros dois pontos da cidade também vão ser ornamentados. Os adereços da ponte estaiada vão ter como tema Alvorada Natalina. E o balão da Ladeira do Uruguai vai receber uma grande árvore de 45 metros de altura, que equivale a um prédio de 3 andares. Tudo para receber com magia quem chega aqui na capital. Para dar início ao Natal de Luzes da capital do Piauí, a Orquestra Sinfônica de Teresina emocionou centenas de pessoas no adro da Igreja de São Benedito. A apresentação contou ainda com a participação de 3 cantores solistas. Um momento único para antecipar a celebração do nascimento de quem deu a vida pela humanidade.